Beleza. Ô, verme. Só um drop aí, pau no cu. Salva os caras não, doutor. Salva os caras não. O problema é que se ele fizer a chamada, tem que fazer ele. Putz, salva os caras não. Loteia ele. Não, salva os caras não, velho. Você só vai bater ele de novo, velho. Mas o problema é que se eu não faço isso, você acredita que eu tomo Não, advertência? bater. Ele não dropa, cara. Ele é um lixo. Ô, ali, enquanto o senhor estiver aqui, eu não vou reviver não, mas se eu não fizer isso, eu tomo advertência ali. Pode ele, puxa ele pro outro canto, salva ele Olha. pro canto. Não respondeu? Se fosse dentro de fato, tudo bem. Isso, aí você sai, eu revivo ele. É. Deu coisa lá, deu boa do... Tá aí, meu lindo. Valeu, doutor. O cara é filho da puta, vai tomar no cu. Não Vamos. aguenta morrer um corno desse. Valeu, Tamo doutor. junto, Tamo meu junto. lindo. É nóis.